Salve, salve, senhoras e senhores, estamos no ar, estamos no ar, estamos no ar, com mais um Entre Vozes. Eu quero dizer para vocês o seguinte, Pedro Henrique é xarope, ah. bastasse, não bastasse ser goleador do campeonato gaúcho, não bastasse ser o cara que fez o Internacional chegar à semifinal do Campeonato Gaúcho, agora intermedia um reforço para o Internacional. Não é que Nossa Senhora do Bide nos ouviu por isso. Nossa Senhora do Bide nos ouviu bem musical. Eu vou dizer, a só, que a gente só fazer rapidinho, fazer né? Aí, ou não? Tu vai ter que dar um jeito nesse teu microfone aí, tá? Porque ele tá oscilando, ele fica baixo, fica alto, né? Então tu tá berrando e tá bem baixinho, tá? Só para te avisar. Tá. Acho que Ele tá com problema aí, o nosso querido microfone. Mas, né? Parece que sim, né? Parece que temos um reforço. Não sei se foi o Pedro Henrique intermediou. Essa informação eu realmente eu não tenho. Mas conseguimos confirmar uma informação aqui que o Inter está contratando, né? O Gustavo Campanharo, meia de 30 anos de idade que está jogando no Kaiser Sport da Turquia. Para quem não lembra, é né, mesmo time que atuava o Pedro Henrique, é, curiosamente, né? Ele está por lá desde 2020, né? Quando saiu da Chapecoense, ele é um volante, né, Ele é exatamente né o que o Inter estaria buscando no mercado, né? Um jogador né, daqueles que o Brião adora, ou seja, polivalente, né, Mas ele tem jogado mais como o primeiro homem lá na Turquia, tá? Pode ser um segundo homem ou até mesmo, né, um cara é um pouquinho mais para trás, mas é mais um volante mesmo. Perna direita, 1,78 de altura, jogador que, como eu disse, está jogando no futebol da Turquia há bastante tempo. Fez a carreira, né, na maioria do tempo fora do Brasil, jogando no Elas Verona da Itália, jogando no Evian da França, no Ludogorets da Bulgária. No Brasil, né, é formado na base do Juventude, a base forte, querendo ou não, né? passou pelo Bragantino e depois também pela Chapecoense. Foi o último time que ele jogou no futebol brasileiro. É um jogador né, que vem para agregar nesse período de reta final de janela. Né? É aquela coisa, né? estamos na reta final, falamos hoje no Meia Hora, que salvo algo muito diferente, algo muito né, de ocasião, o Inter não contrataria muita gente. Então, Gustavo Campanharo, meia de 30 anos, deve estar chegando no estádio Beira Rio até o fim desta janela de transferências. Chegaria para agora, tá? Então, esse é o nome que o Inter está com conversas avançadas. Me o que é um cara de família colorada, né? Um cara que é muito bem adaptado. Compararam com o Pedro Henrique nesse sentido, né? Afinal, também fez a trajetória há muito tempo né? fora do Brasil, né? Formado por um time de Caxias do Sul. O PH até começou no Grêmio, né? Mas se destacou pelo Caxias, vamos dizer assim. E agora, né? O Campanharo né? chegando ao Internacional, então... É jogador de 30 anos, né? Parece que vai ser uma das últimas tacadas aí do Inter, pelo menos neste primeiro momento, na janela de transferências. O contrato dele acaba na metade do ano, né? o que é um facilitador para que ele chegue aqui no estádio Beira Rio. Então, Gustavo Campanharo, muito perto de ser reforço do Internacional. Coisa bem boa, Diego Brião. Quero te dar uma boa noite aí, Ti. Agora vai, né, Diego Brião? Como é que tu tá, meu querido? Tudo beleza contigo? Boa noite, Alexandre. Boa noite, Colar. Boa noite a todo mundo que vai chegando entre vozes. Tudo certo, tudo certo. Melhorando que agora o Inter começa a se mexer, pelo menos nessa reta final, né? Como o bom brasileiro, deixou para a última hora, mas enfim. Esperamos que tenhamos uma boa surpresa com o campanhar, como a gente teve, por exemplo, no início do ano passado, com outras chegadas aí que não vieram cheia daqui a pouco de tanto brilho, tanta expectativa. Tomara que venha e dê certo, né? Certamente essa é a contratação que, por exemplo, entra a famosa cota de criatividade, destacada lá atrás pelo nosso vice-presidente de futebol, Felipe Becker. E tomara que seja um reforço que se encaixe, né? É óbvio que quando a gente pega e olha a trajetória, a biografia do, do campanharo não é a coisa mais enfim encantadora, mas nós temos variados casos em distintos momentos da história do Inter, quando a gente também olhava a biografia de determinados jogadores que chegaram aqui e não deram e, e deram resultado. Não tinham uma trajetória brilhante até então. Chegaram aqui e deram resultado, tomara que o campanharo entre para essa prateleira. Se for assim, teremos, quem sabe, uma solução para a nossa abertura do meio-campo. Se não for, é mais um que acaba entrando para companhia de Romero, Micael, essa galera que a gente não gosta de lembrar muito. Bom, mas vamos lá, vamos lá. Eu, eu eu não vou dar juízo de valor porque eu, eu realmente eu não conheço, tá? Não conheço. Não tive tempo de apurar nada, não tive tempo de saber nada do jogador antes do programa e tal isso aquilo, tá? Eu tava, tava brincando, né? O agora vai e tal. Mas é interessante um perfil, né? Eu acho que se a, gente, a gente pode olhar um perfil. É um jogador experiente. É um jogador que uh... vamos lá, talvez a gente possa dizer que é um PH2 à missão, tá? Mas é um jogador experiente, é um jogador colorado e conhece a aldeia pelo que pelas informações do Lucas, né? E ao mesmo tempo deve, obviamente, falar com o Pedro Henrique, porque era do time do Pedro Henrique, né? Deve entender o que está que, o que acontecendo aqui. Deve entender que o Inter está numa dificuldade enorme de títulos, de uh, expressividade na América, expressividade no Brasil, expressividade no próprio, no próprio estado. Eu acho que eu, eu acho que é interessante naquele polianismo, tá? Naquele polianismo em cima da do relatório. Eu acho que pode ser um cara interessante. Acho que pode ser um cara interessante. Família colorada. Pô, tá todo mundo aí. Uh, óbvio que todo mundo fala do, do Pedro Henrique pelo que ele fez em campo. Mas, ao mesmo tempo, é é bonito, é legal saber que o cara sabe o que, que significa ser colorado. Eu eu, eu, eu vou. O, o, o cara que tá nos assistindo pode achar assim, bah, o Ernest é muito poliana. Também. Mas eu vou me apegar a isso, Lucas Colari e Diego Brião. Eu vou me apegar a isso também. O cara saber o que é ser colorado, eu acho que é importante, bastante. Sem dúvida. E, e passa por aí certamente, né, Alexandre? É um setor do meio-campo que a gente tem um problema tremendo. É óbvio que historicamente, pelo que eu lembro, não, não sou um conhecedor profundo também da carreira do, do Campanharo, mas pelo que eu lembro ele jogava um pouquinho mais para frente, especialmente no Brasil. Mas enfim, são variados os casos de jogadores que saem para o futebol estrangeiro e por muitas iniciativas de treinadores estrangeiros acabam sendo recuados adaptados a funções mais defensivas parece ser o caso do campanhado tomara que ele consiga chegar aqui e cobrir esse buraco que tem no elenco do Inter hoje que é ser uma opção para a primeira função talvez uma primeira opção com um primeiro passe mais qualificado é, é tentar se agarrar a algo positivo nesse momento tomara que seja um jogador desses que vem como aconteceu com o próprio Pedro Henrique muita gente desconfiava inclusive na chegada dele aqui ele, eu inclusive também era um desses que inclusive estava nessa turma e depois a gente pode se encantar com o Pedro em vários momentos, tomara que seja uma contratação desse perfil. É óbvio que a idade não nos deixa muito, tá daqui a pouco, é, empolgados, pensando que não será um reforço para longo prazo, só que a gente tem que entender também que o, a necessidade do Inter hoje, é hoje justamente, não era é daqui a três anos, não é daqui a dois anos, o Inter não precisa só contratar hoje para ter um time daqui, ali na frente, o Inter precisa resolver problemas hoje, para ser mais exato, na semana que vem, na noite da próxima terça, por exemplo. Não que seja o caso do Campanharo, mas pensando para a temporada, para o semestre em si, né? É assim, só quero fazer alguns destaques em relação, tá? Ao que a gente disse aqui no sobre o Campanharo, tá? É, a prime... O primeiro ponto é que ele é um primeiro volante. Então, eu acho que o Inter fecha a busca, pelo menos, para agora, né? Para esta primeira função de meio campo. O Inter tem o Baralhas, vai ter o Campanharo, o Johnny e o Matheus Dias. Aí a gente pode debater, eu acredito que todos os colorados vão chegar na conclusão que não é o, o que a gente imaginava para a abertura da Libertadores que o Inter vai ter dificuldades. Pode mudar? Pode calar nossa boca? Com certeza, né? Mas o plano era, isso foi dito pelo Mano Menezes inclusive, elevar a régua, a régua, né, do, do time do Internacional. Daqui a pouco, né, é aquilo que a gente fala sobre o Queijara, né? Tu tem algo engatilhado para metade do ano? Tu traz o Campanharo, que é um cara meio intermediário, com todo o respeito à trajetória do Campanharo e nem chegou ainda para a gente aqui né, criticar e fazer juízo de valor sobre a contratação dele, é, mas é um jogador que teoricamente a gente olha assim, bom, esse cara não vai resolver os problemas que o Inter tá tendo hoje de meio campo, mas é um cara da função. Então isso ele já tem a mais, né, do que os outros concorrentes dele para esse setor. É, ser colorado ou não, né, tô vendo alguns comentários, né, ah, me contrata sou colorado também, eu acho que é um plus, não é o, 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 o essencial, mas ele chega sabendo do contexto. Então isso é importante. É um cara que daqui a pouco pode se identificar rápido como o Pedro Henrique, como o próprio Alexandre Alemão, que veio da mesma maneira, né? Ah, os comentários da contratação do alemão eram justamente esses. Ah, o cara jogou no Novo Hamburgo, jogou no. sei lá onde é que jogou o alemão, jogou lá no Sub-20 do Havaí, é, vai trazer esse cara? Bom, né, ele deu conta do recado para um contexto, subiu a régua do contexto, até agora né, o alemão está patinando. Então, acho que o Campanharo chega num contexto muito específico de muita, é, como é que eu posso dizer assim, de muita dificuldade mesmo do Inter, para agora, como o Brião está dizendo, para terça. É, se ele tivesse condições de jogo, imagino que para terça-feira ele já seria uma alternativa, porque o Inter não tem um volante, o Inter não tem um primeiro volante desde a lesão do Gabriel, e ele é da função. O Baralhas não é, o Johnny não é, o Matheus Dias também não é, é mas ele é. Né? Ele é bom, ele é ruim, não sei. Não vou fazer juízo de valor, conheço pouco, né, em relação ao campanharo para afirmar para vocês. Mas dos relatos que eu tive, é, todos me falam que é justamente isso, né? Um primeiro homem de marcação, um alto índice de desarmes. Mas é claro, a gente tem que fazer todo o contexto aqui, né? Da onde o cara estava jogando, qual o nível de exigência que ele tem por lá e que a régua do Inter hoje é, é aqui, né? Nós já vamos começar uma Libertadores e Copa do Brasil dessa forma. Mas o Inter traz um cara, né, para a função que estava precisando, pelo menos para agora. É, então é isso tá só queria fazer esse contexto não estou fazendo juízo de valor sobre a contratação mas é um jogador que chega para suprir uma necessidade que o Inter tinha isso é fato ele é o primeiro homem de meio campo não mas é que assim ó gente é... eu, eu, eu não vou eu não vou avaliar eu não vou avaliar ele pela rapidinho uma última para fechar tá quem tá dando pau no campeonato turco só quero lembrar que o cara que tá chegando joga na Turquia também tá Tá fazendo gol nos times da Turquia. Então, calma, tá? Vamos com calma. É. Uh, uh, não, não, Lucas, assim, ó, ve veja bem, eu vou, eu vou tirar a avaliação, eu vou tirar a avaliação das frases, tá? E, Brião, eu, eu tu é um cara também que, que, que sempre nas coletivas, né, anota as frases e tu também aí tem uma memória bem boa. Eu acho que a gente tem que tirar a avaliação, assim, ó frase do Felipe Becker. Vocês vão gostar dos reforços quando chegarem. Ninguém conhece esse cara. O cara que chegar e é dizer assim, bah, bom jogador. Não, esse cara tá mentindo. Esse cara não sabe. Ninguém sabe quem é esse jogador. O cara que acompanha. Ah, talvez até dá inter... para ver, né, Alexandre? Mas aí o último, a última mostragem maior dele é da Chapecoense. Isso é 2019-2020, e né? Você isso perfeito perfeito Lucas perfeito mas vamos dizer o cara que tá, o cara o cara que me diz que está acompanhando o futebol turco ele está te mentindo é óbvio que ele não está acompanhando ele acompanha não, o Enervalência bom, né? o, o Kaiser Sport né para ser exato né? isso isso não ele acompanha o Enervalência ele está acompanhando o Enervalência Co ok mas o Enervalência não joga o tempo todo quando o Kaiser Sport então não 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 não, não dá nem para ter na base mas eu eu vou tirar o lance é, é, da, da das frases de, de aumentar a... Mas, ao mesmo tempo, eu vou, eu vou, eu vou me apegar a uma frase, tá? Do, do Mano Menezes, do aumentar a régua. Do aumentar a régua. E aí, em cima dele, em cima dessa régua, eu vou, eu vou dizer o seguinte. Gabriel, todo mundo chamava de Bagriel, né? Quando veio para cá. E hoje está todo mundo, hoje tá todo mundo uh, levantando, le, levantando a mão para o céu e botando vela na, no altar em casa, né? Mas que sabe, esse cara Alexandre, é que assim, o Inter já tem um, um cara parecido com ele. Desculpa te interromper, mas aí eu acho que vale o debate, tá? É, lembra quem é que o presidente comparou com o Gabriel? Esse, esse mesmo discurso que tu está fazendo? O Baralhas? O Baralhas? Isso, o Baralhas. O grande problema é o seguinte, e isso a gente vai ter que criticar a direção e não tem escapatória. Nós estamos desde novembro com a janela aberta. Ah, meta. isso sim. Nós isso, estamos sim. desde outubro sim, sem sim, um volante. Sim, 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 e sim, sim. o discurso sempre foi de régua elevada. Sim. O Campanharo sim. pode ser o melhor cinco do campeonato brasileiro, mas a régua que o torcedor do Inter estava esperando era outra. Era maior. Era, era maior. Outra. Ok, e, e, Concordo. e o grau de exigência que o Inter tem é outro. Concordo. Peter, pode vir aqui calar a boca de todo mundo. Como fez o Pedro Henrique, como fez o Tepena, como fez o Vitão, né, e outros tantos jogadores que o Inter trouxe meio desconhecidos né, do contexto do, do clube. Mas o Inter falou em Coejar, o Inter falou em Wallace, o Inter falou em outros nomes. Né? O campanharam não Jean está. Gianluca lucas do Mônaco. Gianluca é, do Mônaco. Mas não está nessa prateleira, entende? O grande Sim. ponto é ele vai ter que provar muito. É, então tem o lado positivo de ele ser um jogador da função. Não discordo disso, né? E tenho, repito aqui, os melhores relatos possíveis e impossíveis sobre o Campanharo, mas né, o que a gente esperava e o que o Inter precisa né, para quem vai encarar Palmeiras, para quem vai encarar Flamengo, para quem vai ter sequência de jogos é, é muito maior. É uma sequência muito maior. E por isso eu entendo as críticas, tá? Mas eu vou esperar, tá? Porque não, o Pedro é Henrique já calou minha boca, o Wanderson já calou minha boca, o Alemão, querendo ou não, já calou minha boca também. Então vamos esperar o cara jogar. Não adianta o cara chegar fritado aqui por uma incompetência da diretoria. Ele não tem nada perfeito, a ver, perfeito, isso. Ele não tem nada a ver concordo, com isso. Perfeito. Perfeito. Concordo. Concordo contigo. Mas o, o, Brião, o Brião, vem, vem para o debate, Brião, mas o que, eu, o que eu acho é o seguinte: é que o Lucas, eu acho que ele é pontual numa questão, tá? Olha só, não vamos criticar o cara porque o cara não tem culpa da incompetência da direção. Que nos que nos vamos dizer assim, que nos iludiu com o Coejar, com o Jean Lucas e tal, e chegou o cara. A gente não sabe qual é do cara ao mesmo tempo. Então, é, não vamos criticar o cara pela incompetência da direção. E, em contrapartida, a gente, ao mesmo tempo, pensa assim, ó, esse cara pode ser bom esse cara pode ser um bom reforço, porque também tem, vamos, vamos tentar levar um pouco para a direção, não não no sentido de enaltecer, obviamente, mas ao mesmo tempo de pensar assim, ó, olha, vocês vão gostar dos reforços, a régua é mais alta e tal, não sei o que, daqui a pouco a gente pode surpreender, né? Exatamente, essa questão da régua alta eu começo a pensar que, e aí daqui a pouco, nós aqui do lado de fora estamos errados, mas daqui a pouco a direção tem critérios muito particulares ou muito peculiares hoje que estão bem deslocados do nosso, daqui a pouco derrego alto. Então, acho que não se encaixa num critério derrego alto o sem dúvida nenhuma. Acho que a crítica que pode ser feita, inclusive essa, é, também pode ser feita nessa prévia, antes do campanharo entrar em campo, se viesse confirmar a contratação, é por estar sendo contratado um jogador uh, sem uma biografia pesada, sem uma trajetória mais destacada no futebol. Isso pode ser criticado, eu acho, no meu entendimento, na minha humilde forma de interpretar a realidade do Inter. E aí depois a gente tem que olhar a outra parte. Que é a parte concreta. O que, que ele vai apresentar para o Inter dentro de campo? Se ele vier e realmente confirmar essa projeção que já é quase unânime no meio da torcida, é um bagre, alguém que vai apresentar uma bola quadrada, bom, que aí se vai, se critique a contratação. Eu também, assim como o Colares, assim que eu acho como Ernesto em parte, me reservo esse direito de fazer crítica ao jogador depois que a gente vê ele com a camisa do Inter dentro de campo. Acho que dá para desconfiar, sim, dá para questionar, bom, esse é o volante que vai resolver nossos problemas. Não seria um jogador daqui a pouco de, enfim, uma rodagem por campeonatos mais importantes, com temporadas de melhor desempenho, que chegaria para resolver com uma propriedade maior nesse momento do Inter? Era esse tipo de jogador que se esperava no grosso da torcida, e muito também a partir do que disse a própria direção. O famoso: vocês vão gostar dos reforços? Bom, espera-se que venha o jogador realmente dessa biografia mais pesada. Não dá para colocar o campanheiro nessa classificação, acho que isso é meio que uma obviedade. Tomara que dentro de campo ele surpreenda todos nós pelo bem, né? Obviamente. É. Yeah. Deixa eu dizer para você o seguinte: a gente está com quase dois mil simultâneos e, obviamente, a gente, pelo fato, né, da notícia, a gente atropelou tudo aqui no programa, tá? Vou te pedir, deixa teu like, deixa teu like que ajuda para caramba o nosso trabalho. Vou te pedir também para se tu é novo por aqui, te inscreve no canal e ativa a notificação, porque daí quando a gente entrar no ar, tu tá recebendo no teu celular, no teu e-mail, enfim. Como tu configurou ali a questão da notificação. É também entra lá em KTO.com. KTO tá te esperando, cara. Vai lá, faz teu cadastro, utiliza o código Vozes e ganha 20% de freebet no teu primeiro depósito. Aí, a partir do teu cadastro, vem brincar com a gente, pô, tem aí. Nós aqui do Vozes, o Baldaço, o Vaguinha, tem uma galera do grande time KTO, né? Vem fazer parte desse time aço aí. Chega junto, beleza? Outra, também, mais ágil, em menos de 24 horas, está na tua conta a grana do teu FGTS. Porque o teu FGTS é o teu direito. 9914 1133, DDD 47, não esquece. Ou então tem o um link na descrição aqui. DDD 47 9914 1133, é a mais ágil. E não perca nenhum. Lançamento do mundo da bola. Essa camisa que o Lucas Colar tá vestindo já tá na Centauro. Já tá é na verdade. Centauro. É, uma barbada, cara. Tu pode inclusive usar o código VDG 10 e garantir 10% de desconto nessa camisa que tá barbada lá na Centauro, beleza? Vamos lá. Aqui é Deixa Tem eu, uma vamos galera botar... para repercutir. Vamos botar uma vamos galera. Botar a galera, é, galera, é. Vamos botar a galera para repercutir essa, essa contratação. Bora! Ó, oh, grande Arthur. Arthur se tornou membro do canal. Tamo junto aí, Arthur. Valeu, baita Valeu, bola. Arthur, tamo junto. Também tem aqui, ó. Tínhamos cinco meses e agora cinco dias. É, é o que eu brinquei, né, Lucas? Quatro dias, né? Quatro dias. Mais uma tu te iguala ao Grêmio, viu, Brião? Mais uma tu tá igual ao Grêmio. É. Chuva, é, é né, meu quase... jovem? A chuva afeta é. tudo. É quase, é quase a gestão Juscelino Kubitschek, né? A gente pode chamar o Alessandro, o Alessandro Barcelos de Juscelino Kubitschek, né? Ele em cinco dias está fazendo o que não fez em cinco meses. É, é, é bom, Quase né? quatro dias, né? Quatro dias agora. É. Aproveitando a presença do amigo Brião, vocês lembram do Inter? Teve um lateral? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Tu viu, cara, o que tu faz? Tu viu o que tu isso faz, não aconteceu véio. ontem, hein? Isso não aconteceu ontem, só para constar. Tu viu o que tu faz não, citaram, citaram o um Bagre ontem, até vocês me citaram, eu lembro, não lembro quem foi. Mas diga lá, Alexandre, <laughs> que te interromper. Mas vamos lá. Não era, uh, teve um camisa, um lateral, uh, camisa 66. Não era o Alexander Arnold? Era o Carlinhos. Gabriel, aliás, com botar o Alexander Arnold com o Carlinhos na mesma frase, da cadeia em 18 países do hemisfério norte. Só pra, só pra te avisar, da cadeia isso aí. Aliás, alguém aí lembra do Wesley Moraes, o Tite é gaúcho. Meu Deus do céu. Mas cara, cara ele, o... botou no, ele botou num superchat uns 15 bagres aí. Opa, nem todos. O Tite não é bagre. O Carlinhos, não, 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 cara. Era... Carlinhos, Carlinhos era ou não? Jogando, Óbvio. jogando não era dos melhores, não, tá? O, o Carlinhos que chegou aqui já, coitado, né? Ele não conseguiu render. Aliás, ele passou mais tempo, acho que no DM do que jogando. E na época eu lembro que, se eu não me engano, o outro lateral era o Bruno. Inter tinha Lembra? laterais bem modestos. Não, eu digo na, na direita. Na direita era o. Eu acho era que era o, 10, o Bruno, 10, se eu não me engano. Era Bruno, é. Acho que era o Bruno, sim. Não, 17, é. isso, se é antes. Sim, dizer, era, da era, B, né? glorioso, Sim. era o glorioso Dudu, né? E Juan com R, lembra? Eram os laterais direitos da época. Juan, que tá nos Estados Unidos, veio do bom Esporte para o Inter. Isso, tá no é? Orlando City hoje. Misteriosamente, é. tá no Orlando City. Mas, Mas eu, o, Car... o Carlinhos de outros tempos, de temporadas bem anteriores à chegada ao Inter, servia. O Carlinhos que veio aqui, ele já veio numa reta final de, de carreira, o né? O brasileiro com... com o Fluminense Inês. em 2010, né? Não enganado. Time do Murici, ainda, 2010. Carlinhos que protagonizou a árvore de Natal do Zago, né? Tinha o Wendel no meio o Carlinhos na lateral esquerda. último, o último título, título do Inter. Do Inter. Exatamente. O último título do Inter Recopa Gaúcha de 2017. Que o Alexandre eu gosto pênaltis. Pênaltis. acho que foi a última vitória nos pênaltis da história do Inter, né? Porque de lá pra cá é um desastre em pênalti, um negócio impressionante. Mas enfim. O Vinícius, por que não usam o dinheiro que iriam pagar no Martegani para contratar o Rojas? Que é um jogador de seleção que chega para agregar em qualidade no time titular. Eu tenho um bastidor sobre isso, tá? É, o Inter tentou, e acho que tenta ainda a contratação do Rojas, só que o John Textor entrou para inflacionar o negócio, tá? Qual é o salário que o Botafogo ofereceu para o Matias Rojas? 700. Um pau e meio. O quê? Um pau e meio. Ah, mas aí, pelo amor de Tudo, Deus. Tudo, né? né? Tudo. Tudo, um pau e meio, luva, salários e, e imagem. Aí não tem como, né, meu velho? Aí fica difícil. Mas parece que não encaminhou lá com o Botafogo também. Não sei qual é o problema que deu. Mas aí é aquela coisa da competição com a SAF, né? Tu falou sobre isso esses dias, né, Alexandre? Sobre a competição com times que são SAF, né? Então os caras inflacionam o negócio e azaram, né? O dinheiro é deles mesmo, né? Então eles colocam o dinheiro e aí fica complicado. Mas, né, vamos ver se o Inter entra na negociação, né? Parece que não deu acerto com o Botafogo por algum motivo. Não sei. Mas se o cara já teve uma oferta de um pau e meio, não vai baixar para jogar por 500 pau aqui, né? Não vai deixar um milhão na mesa. Então, vamos ver o que acontece aí com, com o Rojas, que seria, para mim, um grande jogador, um jogador que o Inter precisa muito. Né? É, uma, é uma, da, uma das posições carentes que o Inter tem. Tomara que dê negócio aí numa reviravolta mágica nos últimos quatro dias da janela. E até na comparação com o próprio Martegani, né, Colar Alexandre? É um jogador que é mais certeza no hoje do que o Martegani. O Martegani a gente não sabe, daqui a pouco ele vai ser um Martins com 2.0. Não serve. O Rojas poderia hoje ser tranquilamente uma alternativa, muitas vezes, para o próprio Alan Patrick, que vai precisar descansar em algum momento. Poderia fazer a função do Maurício também. E é um jogador que tem uma capacidade de drible do famoso um para um, que olha. Poderia também contribuir para equilibrar a coisa no lado direito, né? Nós temos isso muito com o Pedro Henrique, com o Wanderson no lado esquerdo, mas pela direita já não é bem a característica do Maurício, né? Ô, ô Lucas, é, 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 vamos bota na tela, por favor, aí o banner para a galera que está chegando, né? É o, o Gustavo, Gustavo Campanharo, do Kaiser Sport que o Internacional está contratando. Tá um volante, camisa 5, que tá no futebol da Turquia. Tu botaste é, também ali um, um meio que uh, há pouco no início do programa um, a passagem dele e tal, né? Ele tá em atividade na Turquia, né? Ou seja, Sim. chegaria aqui, poderia fardar e começar a jogar na terça-feira, ou não da, da Superliga Turca, tá? São 26 jogos possíveis do Kaiser Sport, jogou 24. ficou fora de dois só, tá? Uh, tem uma assistência, né? Mas cá entre nós não é a função do campanharo, né? Pisar na área para dar assistência, e fazer gol. Né, isso aqui é muito mais um, um a mais. Ele tem a função de evitar gols, né? Um cartão amarelo na temporada até agora. Então uma média interessante aí para um volante. É, jogou de zagueiro em alguns momentos também, né? Lá no Kaiser Sport, mas joga preferencialmente, né? Como um camisa 5. Uh, chegou né no Kaiser Sport em janeiro de 2020 e tem um contrato encerrando agora em 2023 é, é isso né passou pelo futebol também né uh, francês passou também pelo futebol da Bulgária né gloriosa glorioso Ludogorets e até tem aqui algumas fichas do campanhar, no campeonato atual tá é, 25 jogos 22 como titular Entrou três vezes como reserva, uma assistência só, uh, tarará, cartões amarelos um só, né? É, e quando ele esteve em campo, tá, acho que isso aqui é um negócio legal. É, quando ele esteve em campo, o time dele venceu 12 vezes, empatou duas e perdeu 11, né? quando ele esteve em campo como titular. Então, é um jogador que é, é aquilo, é um quebra-galho. Eu, sinceramente, não vou tratar ele como solução dos problemas. Já vou dizer aqui, já vou adiantar minha pauta para julho, tá? Já que o Inter dificilmente vai contratar um cara. Vai chegar a janela de julho, 3 de julho, vou antecipar o entrevozes, tá? Do dia 1 de julho. O Inter precisa de um camisa 5, titular. O Inter precisa de um primeiro volante, titular. É isso que vai acontecer. Talvez com um o campanhar até dê para chegar, né? Até lá de uma forma mais tranquila, porque é o que a gente debatia aqui durante a semana, né? Olha, o Inter precisa de um 5. Pode ser um cabeça de bagre lá da Argentina, um quebrador de bola. Tem que ter um cara da função. Um, pelo menos, que seja. Acho que quebra um galho. Mas eu vou tratar dessa forma. Fora isso, é surpresa, tá? Para mim, ele vem para quebrar um galho como camisa 5. Esperando a volta do Gabriel, que ninguém sabe como vai voltar da lesão. E um reforço, né? Pelo menos eu espero que esse seja o pensamento do clube, né? Que nós vamos contratar o Coejar na metade do ano. Bom, aí já muda de figura, né? tu tem o coejar tu tem o gabriel tu tem o campanharo beleza agora o cenário atual é campanharo e baralhas matheus dias johnny é, que nenhum dos três até agora conseguiu ser esse primeiro cara né e acho que todos rendem muito mais ao lado deste primeiro então daqui a pouco a vinda do campanharo pode crescer de produção os dois o próprio dp pena pode crescer de produção Estou tentando olhar pelo copo meio cheio tá confesso para vocês mas uh, sinceramente acho que o Inter precisava e já passou do prazo já, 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 já estourou o prazo há muito tempo né para inter contratar esse camisa assim não e vamos, vamos falar sério eu tô vendo a galera falar ali né Ah mas o, o Inter o Inter uh, vai forte no coejar né alguém botou ali no chat Ah, o Inter vai forte pelo Coejar eu acho que são questões diferentes tá acho que são questões diferentes eu acho que não é o fato de trazer o Campanharo que faz com que o Inter, por exemplo, não tente o coejar, seja no meio do ano, seja para agora, enfim, porque olha só, a informação que se tem é que o menino Gustavo Campanharo, ele tá para encerrar o contrato agora no meio do ano. Ou seja, o que tá, o que tá se o que tá se, se, se se noticiando ou que ou vamos dizer assim, o que está em, em jogo, o que está em questão, é que, mais uma vez, o Inter sem dinheiro está indo num jogador que vai vir pelo salário e pela luva. Ponto. O Inter não vai pagar nada para o Kaiser Sport. Ou se vai pagar, sei lá, uma quantia irrisória. É onde se sabe, né? Até onde Até se sabe. Onde não sei se sabe ainda. Ou... Ou onde se espera, né? Ou onde se espera, porque vale lembrar, o Inter pagou um milhão e meio de euros pelo Pedro Henrique. Vale lembrar? No último dia da janela do ano passado, né? Ele o, o último Patrick, dia. Um, dia, tá dia um milhão e meio de euros pelo Pedro Henrique. Hoje é legal chegar e dizer que ah tudo bem, um milhão e meio de euros pelo Pedro Henrique vale a pena. Mas é quase a quantia do David. Na que... Hoje é fácil dizer. Hoje é fácil dizer. Porque o Pedro Henrique deu certo. Então, é uma outra coisa. E até faço até uma meia-culpa no ar aqui. Eu fui um cara que criticou, por exemplo, a vida do Pedro Henrique, porque era um cara que estava lesionado. Porque era um cara que estava lesionado. Eu acho que o Internacional não tinha que contratar um cara lesionado. Da mesma forma, por exemplo, assim ninguém duvida da bola do Arangues, né? Mas quem tem a certeza de que o Arangues volta? O Arangues. É a mesma coisa que estamos falando do Gabriel. A verdade é que, é que ninguém sabe, né? O próprio Luiz Adriano foi uma contratação que o Inter buscava um centroavante, contratou um centroavante fora de série, né? Que é o Ender Valência, mas não vai chegar agora. E vamos lá, muita coisa pode acontecer até julho, né? O cara pode chegar de férias, o cara pode chegar com uma lesão, o cara pode chegar com algum problema físico, né? Não é o Enervalência de agora que vai chegar. Você que torcer para que siga esse mesmo jogador. Ah, ele tem biotipo, ele está bem, né? Então, tende a dar certo. É... Mas os problemas do Inter em julho serão outros em relação aos problemas de agora, que são graves. O Inter né, não tinha um centroavante. O PH foi deslocado para a função. E no primeiro teste de fogo mais forte. Pedro Henrique sucumbiu no Grenal, por exemplo, assim como todo o time. Uh, veio o Luiz Adriano, nós não passamos pelo Caxias, mesmo que o Luiz Adriano tenha feito uma ótima atuação né, naquele jogo do Beira-Rio, dava assistência para o gol do Maurício. É, mas alguém sabe se o Luiz Adriano será a solução dos problemas? Ainda ninguém sabe. A primeira amostragem é melhor do que eu imaginava, mas ainda precisamos né, do cara que faça gols. É, então, assim, da, de todas as contratações que o Inter fez na janela de transferências, Baralhas, John... Mário Fernandes, o campanhar agora, Luiz Adriano, todos eles são aposta, todos eles. E o discurso que a gente viu lá do Barcelos e lá do Mano Menezes em novembro não era, não era esse, né? não era isso que a gente esperava. Claro que jogadores de grupo são necessários pela temporada que o Inter vai ter, mas faltou o principal e o Inter já caiu fora do campeonato gaúcho. Né? Vai encarar um primeiro semestre com Fase de grupos da Libertadores, duas fases de Copa do Brasil e mais 13 rodadas do Brasileiro com um grupo que o torcedor não confia e com razão para não confiar. Então, eu acho que a diretoria apostou muito alto nessa e o prejuízo pode ser maior do que já é agora. É, é, é inegável que esse comportamento, né, nessa janela de transferências, né, colar Ernest e demais companheiros aqui do Entre Vozes. É, é muito complicado encontrar uma lógica dentro da forma como agiu o Inter dentro da janela. Desde lá de trás a gente falava sobre a importância dos reforços chegarem cedo, do Inter tratar de criar alternativas a partir da boa herança que existe, sim, herança de um ano para outro. E o Inter não conseguiu aproveitar isso. E aí vai chegando agora o momento decisivo na temporada, que é o início da principal competição nossa no calendário. A gente tem qual perspectiva em relação à fase de grupos? Sobreviver, inclusive, a um grupo fraco nós nem tivemos a má sorte daqui a pouco de cair num grupo mais complicado, porque do contrário, o pavor que seriam esses dias finais, pré-fechamento da janela, colar, seria uma rave, uma rave do desespero colorado até lá. E aí nós temos pela frente adversários de pequena importância dentro do cenário sul-americano, que me desculpa, eu não consigo colocar o famoso, o glorioso Metropolitanos e o Medellín, por mais que seja um time de massa dentro do cenário colombiano, são times que em tese, numa comparação com o futebol brasileiro, com o Inter, que tem uma boa equipe em relação ao que garantiu de manutenção em relação no passado, são equipes que estão no outro patamar, não sentam na mesma mesa. O próprio Nacional não senta na mesma mesa. A gente respeita um pouco mais por todo o histórico dos confrontos que a gente tem diretamente com eles, por toda a dimensão que tem o Nacional dentro do próprio Uruguai, mas enfim, em relação à capacidade de investimento, é um time de outra realidade, totalmente diferente. O Inter não era nem para cogitar não ganhar os seus seis jogos na fase de grupos. E a gente tá sabe, com os dois pés atrás, não tá com o um pé atrás. Estamos com os dois pés atrás em relação à campanha que pode fazer o Inter. Tem a ver com o pouco futebol que apresentou nesse início da temporada e tem com a falta de reforços a falta de reforços para resolver problemas que não são os problemas do ano passado. São problemas novos. O Inter conseguiu, numa arrancada de ano, criar novos problemas num cenário que era para ser de tranquilidade, de azeitar time, de incluir os jovens na equipe, de criar alternativas. E o que a gente fez nesses três meses iniciais. Foi simplesmente criar novos problemas. E o Inter parece que vai resolvendo, enfim, da forma mais barata possível. Às vezes dá certo, quando a gente conta com a sorte, mas geralmente dá errado quando investe pouco assim, né? Eu fiz esse debate hoje com uma das minhas fontes, tá? A gente estava conversando sobre isso. E o grande ponto é esse, né, Abrião? Porque se a gente olha na prática, né? É, e a gente chega na conclusão aqui, tá? E acho que o Mano e o presidente têm razão quando dizem o seguinte. Olha, o elenco do Inter é suficiente para ser campeão gaúcho. A frase correta, tá? A premissa correta. Só que a prática não foi, por algum motivo, né? O Inter não foi campeão gaúcho. Não foi porque o Caxias é melhor, ou porque os astros se alinharam naquele dia e não deu certo. Por algum motivo não foi. É, nós também chegamos à conclusão que o grupo do Inter na Libertadores é um, é um grupo acessível. Se a gente olha no papel assim, ó, o elenco do Inter, o elenco do Nacional, o elenco do Metropolitanos e o elenco do. Do de Medellín, bom, o Inter passa tranquilo, com o que tem, não precisa despejar reforço aí para contratar, para passar de fase. Tu vai olhar o CSA de Alagoas, a gente chega na mesma conclusão, né? Que o CSA é um time limitado, é um time que foi eliminado do campeonato alagoano na fase classificatória, é um time que está na lanterna da Copa do Nordeste. Só que por que a gente fica assustado? Porque quando esse time precisou, não provou, não provou no gauchão foi eliminado pelo Globo, foi eliminado pelo Melgar, que são times também inferiores, também eram times inferiores e se sobrepuseram em relação ao Inter. Então, por que, que o Inter deve acreditar que com o que tem hoje vai ser suficiente se já não foi atrás? O time do Inter foi suficiente uma vez, que foi contra o Colo-Colo, num, es num esforço hercúleo para passar de fase numa virada, quase mais na superação do que na bola, porque no mais, né? Ah, o time vice-campeão brasileiro. Bom, foi vice, né? Por, por algum motivo foi vice. Alguns jogos ele perdeu que o Palmeiras não perdeu. Ele perdeu o Botafogo em casa, perdeu pra América Mineiro fora, teve uma sequência de cinco empates, né? Contra a Bahia, contra a Juventude, contra o Cuiabá. Não ganhou. O Palmeiras ganhou e foi campeão. Então, assim, é, eu não entendo, né? Hum. É, eu entendo, na verdade, que o grupo no papel é suficiente, só que na prática, até aqui, em especial contra os menores... Faltou, não sei se faltou qualidade, se faltou técnico, se faltou gestão, se faltou corda esticada, se faltou tudo, né, um pouco de cada coisa. Né, o fato é que a gente começa né, essa maratona que a gente vai ter a partir de terça-feira com os dois pés atrás, e com total razão, e não pelo papel, não pela qualidade dos jogadores que o Inter tem, mas por postura, por atitude e por tudo que eles já mostraram até aqui, né, desde muito tempo atrás, em especial esse grupo que está se formando agora. Não, mas é que assim, Gurias, vamos lá, né? Vamos pensar. O, o Inter. o Inter, só o, só o Inter pode pegar neste momento e reverter a expectativa da torcida, né? Porque, olha só, a expectativa da torcida era alta justamente porque o Inter fez algo grandioso. Não sei se dá para ser esse o predicado, tá? Mas eu, é, é que assim. É grandioso se a gente for olhar. Grandioso é Inter... ganhar título, né? Não, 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 ok? Mas assim. É grandioso sim. por causa do Medina, é grandioso por causa do que se desenhava com Medina. É, eu, eu acho que não é esse o predicado, tá? Eu acho que não é esse o predicado. Mas assim, o Inter fez algo que é surpreendente, eu acho que esse é o predicado. O Inter fez algo surpreendente. E mal ou bem, o Inter fez, além dessa surpresa, desse algo surpreendente, o Inter fez a maior pontuação em pontos corridos, ou que faz, o que fez, melhor dizendo, com que a gente pegasse e tivesse, olha, vai ser um ano promissor, vai ser um 2023 bom, é só mudar isso, mudar aí, dar uma melhoradinha aqui, mudar melhoradinha ali e tal, isso e aquilo. Não foi o que a gente viu no gauchão. Agora o desafio é muito maior, o desafio é muito maior. Libertadores, Copa do Brasil, uh, Campeonato Brasileiro, Uh, só o Inter pode fazer essa expectativa ser revertida. E, nesse sentido, do campanharo, olha, é, tu tem o exemplo do, sei lá, do Mikael e do Wesley Moraes, que não deu certo, e era uma aposta. E tu tem o exemplo do Gabriel, tu tem o exemplo do Depena, tu tem o exemplo do Wanderson. Pô, hoje hoje eu noticiei sobre o Vitão... E a gente vai falar sobre isso agora, daqui a pouco. Os... Já tinha gente me mandando mensagem dizendo assim: manda embora esse bagre? <laughs> tu imagina, cara? Se os caras acham que o um Vitão é um bagre, cara, tu... o que, que eles vão pensar de que é bagre mesmo? Sabe? Para tu ver como a reversão da expectativa do internacional. que, que o internacional fez no seu torcedor. Um cara que é. Uh, apontado como um talvez não digo titular mas talvez um selecionável para a Copa do Mundo agora de 2026 ser chamado de Bagre é que todo mundo está indo nesse contexto né está sofrendo tá sobrando muito pouco e aí eu tenho que colocar na conta do mano porque quando a gente exalta as individualidades é o trabalho coletivo quando todo mundo começa a ficar ruim né Pô, o o, o virou ruim o mercado virou ruim o Vitão virou ruim é, o primeiro volante não se firma, o DP não sumiu. É, o Maurício está né, oscilando. O Wanderson há contestações. O Alemão foi para o banco. Pô, será que é tanta gente assim que desaprendeu o futebol? Ou será que é o coletivo do Inter que está ficando para trás? Está muito previsível e está faltando solução do técnico. Então, é, por isso que eu digo assim, quanto aos jogadores que vão chegar, eu o próprio campanhar nesse sentido, né? Está chegando num contexto desfavorável, todo mundo. Todo mundo. O Inter vai para a Colômbia, né, para o jogo de ida da Libertadores. Ao invés de um clima de tranquilidade, né, com o título gaúcho tirar um peso das costas de ser campeão, o Inter vai com seis elefantes nas costas para essa estreia da Libertadores. Que o Inter não pode perder o jogo, de jeito nenhum. Se perde o jogo e vem para o Beira-Rio, o jogo do Metrópole do CSA, não, não é. Tem apoio vai. Jogo eliminatório. vai. É, é proteste, é é, é canto de protesto durante os 90 minutos é aquele ambiente tensionado e a gente sabe como esse time abre aspas não funciona não funciona né um ambiente assim então assim é, é, é tudo isso né que a gente tem que contextualizar o jogo de terça-feira ele é muito importante para o ano do Inter o Inter tem a obrigação de pelo menos e aqui é um, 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 um ponto em especial para o mano se o mano entrar e eu tô batendo essa treca, e vou bater até terça-feira tá se o Inter for para a Colômbia com o raciocínio de, olha, um pontinho é bom para em casa a gente confirmar a classificação. Olha, não perder é bom. O Inter vai tomar fumo na Colômbia. E aí vai vai dar uma bagunça no grupo e um probleminha que o Inter tiver, seja contra a Metropolitano, seja contra o Nacional no Beira-Rio, vai virar caos. Aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos sacrificar o Campeonato Brasileiro, nós vamos sacrificar a Copa do Brasil para fazer uma epopeia num grupo acessível. Então é por isso né, que o Inter tem que é, mostrar uma mudança de postura. E aí ir para a Colômbia dizendo: velho, ó é o Inter e nós vamos para a Colômbia e nós vamos ganhar de vocês. É legal o Independente Medellín, o Atanasio Girardot é um baita estádio, o Independente tem, tem camisa, tem torcida, nós vamos ganhar, velho. Precisamos ganhar mais que vocês e trazer os três pontos. Aí tu já muda o cenário, né? Ó, ganharam fora de casa na estreia da Libertadores. Tem, tem uma luz no fim do turno. Só para fazer um registro até, eu vi que entrou a mensagem acho que do Dyson Zanini e do Álvaro Spinato, eu peguei as duas ali, do Medina, né? uma notícia na tarde na Argentina, é que ele é um dos cogitados da imensa lista de possíveis treinadores do Boca Juniors. Quer dizer, cair para cima é pouco por pra... <laughs> se acabar acontecendo essa possibilidade. É, duas coisas, e encaixando com o que tu falou agora, Colar, com o que havia dito Alexandre antes, a questão do Vitão, é, sobre já ter a gente desconfiando em relação, e eu acho que de alguma forma há um motivo se a gente analisa friamente e unicamente algumas das partidas recentes dele que enfim ele acabou também deixando um pouquinho a desejar mas é óbvio que você trata de um grande jogador os tempos no Inter já há alguns anos os tempos eles eles têm outra metragem digamos assim uma hora dura menos do que uma hora pro Inter para um jogador para ser analisado para dizer se ele é bom ou se ele é ruim para que a paciência se esgote rapidamente e é óbvio que isso tem conexão com os nossos últimos anos não chega a título não chega a classificação que era esperada desempenho na hora que se esperava deu Talvez o Inter com um contexto mais fértil para desenvolver um futebol minimamente, sabe, bom desse ver, o que nos enchesse um pouquinho os olhos, não aconteceu que era esse primeiro trimestre desse ano. Porque o Inter, que fez, além de criar problemas, como eu havia dito no, anteriormente, nesse início de ano, o Inter torrou o capital uh, oriundo de, desse vice-campeonato nacional do ano passado. Já foi, ficou para trás, com atuações ruins, com falta de resultados. O penalto né, não foi. Exato, esse capital criado, esse crédito, foi torrado. O mano e o grupo de jogadores fizeram um churrasco na beira do Guaíba e queimaram o inteirinho, junto com carvão. Porque o Inter era para ter ganho um grenal de um time que vem da Série B, se remontando semanas antes, perdeu para um time de Série D dentro de casa, porque teve dois empates, porque faltou postura ao Inter em todos os jogos fora de casa. Ah, teve vitória contra o Brasil de Pelotas, por exemplo, contra o Bento, no Bento Freitas. Um Bom, horror, né? O jogo horror. foi um horror, foi um, dos, um jogo dos piores na temporada, por exemplo. A postura do Inter fora de casa, é óbvio que a gente muitas vezes critica, conectando direto ao Mano, e a gente imagina que passe pelo Mano a postura que o Inter tem apresentado fora de casa. Só que o Mano precisa, daqui a pouco, receber um toque de quem dirige o clube e é colorado, e está acostumado a vestir a camiseta e dizer olha, nós não podemos nos encolher tanto fora de casa. Primeiro porque é o Inter, segundo porque é o Inter que vem no vice-campeonato nacional. Então nós esperamos que daqui a pouco, Colar, nesses próximos jogos, especialmente nesse primeiro da Libertadores, o Inter jogue de acordo com a sua camisa e com a sua história. Que se imponha, que não vá pensando é, nesse jogo contra o Independente Medellín, que é uma fase de seis partidas, uma fase de grupos, uma fase classificatória que envolve seis jogos. Não, para o Inter é um mata, de um só, contra o Independente Medellín. Tem que ganhar o jogo na, do próximo metade de semana. A gente já tem um protocolo, né? o PPF, Protocolo Pós-Fiasco. Nós já aplicamos ele no ano passado contra o Globo, contra o Melgar, fiquei pensando nessa hoje de tarde. E aí nós oh. temos que aplicar ele agora, está na hora de aplicar o Espetacular! PPF, cara. é bom demais. Porque nós temos, boa parte desse grupo de jogadores viveu o famoso Melgar no ano passado, tem, alguns deles já viveram inclusive o Globo e outros fizeram a grandiosidade ser eliminados por Caxias dentro do Beira-Rio. Então, agora chegou a hora da parte boa. A gente acabou de roer um osso que não tinha absolutamente nada de carne no final de semana. Fomos eliminados em casa numa semifinal do gauchão. Que vem agora a picanha, a parte boa da carne. Tem que vir uma vitória. Tem que vir uma boa atuação pra gente arrancar bem na Libertadores. Mas, mas peraí. Mas olha só. Mas tem uma questão, tá? Tem uma questão que eu acho que a gente tem que destacar. É, o torcedor do é, torcedor ele chegou num patamar muito alto. Muito alto. O Inter, o Inter levou ele a um patamar muito alto. O, pô, o Inter foi campeão da Libertadores. Daí beleza, foi campeão do mundo. Daí em 2007 foi aquela pataquada, né? Não ganhou nada e tá não uh, cai na primeira fase da Libertadores e tal, mas aí ganhar a Recopa, a ah, tríplice coroa, né? Daí inventaram aquela coisa para a gente enaltecer de novo. Daí beleza. Daí vem pô, daí vem sul-americana. Daí vem final de Copa do Brasil aí vem ainda assim aqueles títulos menores ali né Suruga e tal isso aquilo mas aí Libertadores de novo aí tu vem com de novo com a Recopa então assim o Inter foi muito alto né num, num patamar e aí o Inter derrocou né então o Inter na verdade hoje ele não ele não, ele não aceita um Wellington Monteiro mais ele quer o Isco ele quer o Pirlo, ele quer o Zidane, entende? Porque daqui a pouco, daqui a pouco, esse menino aí, Gustavo Campanharo, ele é o é o Wellington é Monteiro? Não tá proibido, não tá proibido. Ai, é, mas quanto é poliana, de meio-dia tava puto e agora já... Não, exatamente, mas é que é isso que é ser torcedor, né? Também é alimentar sonhos, né? Ser torcedor. Mas eu tô puto também. Claro que eu continuo puto. Eu, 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 eu queria, eu queria o Cuejaro, Eu não queria o Gustavo Campanharo. E eu tenho que ser. Aí daqui a pouco, daqui seis meses vem um recorte, né? É o melhor, é o melhor volante da Libertadores e vem um recorte. ai, o não na certa lama. Não, mas é que todo mundo quer o Coejar. Ninguém quer o Gustavo Campanharo. Então, assim, eu acho que o, o Inter chegou num patamar que o torcedor também tem que se ligar. Que olha, nós fomos até o pico da montanha. Nós, agora nós descemos um pouco e temos que voltar para lá, né? Temos que dar um jeito de voltar para lá, de algum jeito. Agora, o, o Fernando, o Fernando Machado que tá sempre com a gente aqui, sabe muito de base e tal. Ele mandou um detalhe, tá? Que uh, Lucas, se tu falou antes, me desculpa, mas eu não não lembro, tá? O Gustavo Campanharo é o segundo em desarmes Sim, da, Liga da Liga Turca. Liga Sim. É o segundo em desarmes. Ele tem 3.2 desarmes por jogo em média. Ele só perde para pro... o primeiro cara, é o Messi, de 3.6, tá? É o é, o nome do cara é Meli Kabasacau. É o nome do cara. Tá? Ai, ai, ai. Quase que eu medo, gosto. né? Que medo é, é um cabaço aqui, tá? É 3,6 o dele e o Gustavo Campanharo é o 3,2. Tem o funcionário aqui, não fui eu. Eu funcionário, teu, teu funcionário é. aqui deu problema. Aqui, oi, chefa, tudo bem. Eu, eu só não. falei cabaço na Live, nada mais. Falou de é, novo, o, cara, é o sobrenome bem. do cara. É o sobrenome do cara. Rafael Lisboa Dantas. O problema é que não temos tempo para apostas. Erra a direção, diz o Rafa. O, o Heitor, agora. né? O Rafael sempre que aparece na tela me lembra do Heitor. Que tá indo, no mercado, tá indo Ele... pro Mirassol. Esse... Oh, tá indo pro Mirassol esse. Mas dando, olha. Tá eu... dando upgrade, hein? Tá dando upgrade na carreira. Você tá indo pro Mirassol, tá dando upgrade. Olha. Entre Heitor e Mário Fernandes, até agora eu fico com o Heitor. Uhum. Ah, para, meu. Tu estava defendendo o Mário Fernandes até a, até a semana passada, Lucas Colar? Não, mas isso não, não inviabiliza uma coisa. Escuta o que eu disse. Tu é jornalista, tu tem tem interpretação de texto. Ai, entre, e, entre Mário Fernandes e Heitor, até agora, é Heitor. Não significa que eu estou descartando o Mário Fernandes. Ele tem ainda mais nove meses de contrato para fazer o que, que não fez ainda. Quando será que será que Sou tá... o contrário à saída do Mário Fernandes. Quanto será que está um Gin Tônica lá em Mirassol, hein? Ah, cara, não sei, mas deve... tudo em São Paulo deve ser bem caro. A é, em São Paulo, o tá Gin caro. Tônica deve ser bem caro, né? O, o campanhar uma... é uma contratação a lá, pH. Tem trajetória parecida, tem características que não temos do grupo e chega para o maior desafio da carreira no clube. Fora isso, é gaúcho. E é uma aposta aceitável. O campanhar é gaúcho. E o Wesley Moraes, né? O campanhar é gaúcho. É. Eu, eu, eu quero saber valores também, tá? Pra poder dizer que é uma boa aposta, tá? Quem mais? Tu, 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 tu. O problema é que é uma contratação como a do campanhar, não era pra vir em final da janela, era para um cara para ter iniciado o ano aqui. Se tivessem trazido ele antes, talvez não precisasse do Baralhas. Diz o Fernando. Né, na virada Pup. do ano, ali um horário que o pessoal não tá. Desligou tem o hein, Tá no ambiente. Oh. É. Peguei o microfone ah, errado, é. tinha dois na yes. mesa. Ah, <laughs> o... ah, que maravilha! Sim. O campanharo, cara, por toda essa questão, aí tem que anunciar ele durante a... durante a ceia de Natal, na virada do ano, que daí não vai ter muita gente ligada. O pessoal não critica Isso, coloca é lá no final, é... do ano novo. Foi no horário tá nobre da novo. novela, de uma ah. quinta. É. Não, mas, mas sabe o que é? O campanharo, o campanharo, em termos de contratação, é, é o lindoso no rodapé. Ah, não, não, não vou não desprestigiar ele. Eu, eu, eu comparo, eu comparo, eu comparo o campanhar exatamente com o Pedro Henrique. É o mesmo tipo de contratação. Porque lembra quando veio o Pedro Henrique? Pedro Henrique foi contratado ainda com Medina. Os pontas do Medina. Medina joga com pontas e não tem pontas. Aí deram o Pedro Henrique para Medina. Nem estreou com com Medina o Pedro Henrique. Então assim, é, é um cara que veio vem desacreditado, vem desconhecido, jogou no Brasil, ah, jogou na Chapa, não jogou nada. Beleza, vem desconhecido. Bem desconhecido aí o, o campanhar. Né? Não acho que seja a solução, mas pode calar a boca de todo mundo, como calou o Pedro Henrique, né? Que hoje é um pedido de titularidade, inclusive, é, no time colorado. Vamos ver o que acontece aí com o campanhar. Eu tô, Tem o Rafael, eu Rafael Pitana também. Vida, cara, eu não tô Eu, indo, eu sei do que você está rindo, É, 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 eu é que a nossa caixinha. Nossa caixinha tá apertada. Nós tente. temos in off. Nós temos em off depois. A caixinha tá apertada. Vamos lá. <laughs> eu tive de fechar o chat aqui, cara. O <laughs> pessoal do chat não perdoa, hein? Por favor. Olha, é. só pé de ferro, hein? É não, é, não é fácil. Vamos lá, vamos com os recados da galera aqui. Vamos embora. Rafael Pitana, boa noite. Eu não sei vocês, mas eu ainda tô indignado com a eliminação do Inter. Defendi a direção até domingo, mas não temos nada. O Inter não consegue contratar ninguém, trazer um cara que era banco da Chapecoense, diz o Rafael Pitana aqui com a gente. É, é complicado, né, nesse sentido. É, mas assim, ele foi embora da Chape há três anos já, né? Então, um pouco, o cara melhorou ou piorou, né? Então, pode ser, pode ser, Rafael. Acho que a tua, a tua indignação é, é justa. Mas eu particularmente, eu vou, eu vou, são duas análises diferentes, tá? Ah, é. Análise do Campanharo como jogador, né, que vou esperar jogar, não vou, é, não vou trazer a incompetência da direção em trazer um camisa 5 para análise do Campanharo. E a outra é justamente a análise da demora do Inter, do discurso do Mano, do discurso do Barcelos, do discurso do Felipe Becker, do discurso do William Thomas em relação às contratações do Inter. Acho que são duas coisas que a gente tem que separar, né? O joio e o Vamos mais. Sinceramente, o que o William Thomas está fazendo no Inter? O Inter só contrata jogador com fim de contrato. William Thomas e Marcelo são dois cabruncos na vida do Inter. Cabruncos é bom, hein, cara? Primo Dando do Mondrongos. Um vida, hein? Pode ser, cabruncos acho que concorre com o Mondrongos, né? Colorado aqui de Salvador, na Bahia, diz o Vitor. É... Cara, só que assim, né? Eu também peso muito a mão na questão do executivo. Porque ou o Inter errou muito na escolha dos dois, tá? Mas os dois têm os mesmos problemas, né? Tudo que a gente fala do William Thomas, a gente falava do Paulo Brax também, né? Então, vamos lembrar que o executivo é um profissional contratado que se reporta ao conselho de gestão, tá? Então, só aí a gente tem um parâmetro. E o William Thomas tirou 10 jogadores do Inter, né? Que não acrescentavam nada, a maioria deles. E repassou, abriu folha. Daqui a pouco não contratou porque o pessoal da caneta não aprovou, então, é. sinceramente, não não sei o quanto passa pelo William Thomas essa questão aqui. Vale um asterisco nessa questão do William Thomas, que tem alguns aí que entram na própria conta dele, né, Colar? Tem algumas heranças, pequena parte é verdade, mas tem o Mikael, tem o Romero. Não, não, e não, isso, né? e, e não só isso, né? E não só isso. Aí eu acho que é um debate bem interessante a partir do momento. A partir do momento, por exemplo, que se, se uh, a gestão. Bate na profissionalização dos departamentos e das áreas, tá? E o presidente vai para a Europa para negociar, o abnegado vai para a Europa para negociar, a gente também de... tem um problema. O Inter contratou, quando estava aqui, contratou o Nico Hernandes, né? Que até agora não fardou também, né? O que contratou foi o William Thomas, que foi no Brasil. Ah, é. Tá, tudo bem. Mas independente. Mas entende? É, é, eu, eu acho que... Cara, o resumo resposta... é a melhor janela do Inter foi sem executivo. Ponto. É, eu acho que, esse, eu acho que essa é uma boa frase. Acho que essa, Eu acho que essa é uma boa frase. Eu não sei se é um conceito, tá? Mas que é uma boa frase, é uma boa frase. Porque eu acho que as coisas, elas não, elas não convergem. Se a frase é estamos profissionalizando as áreas e, de, e os departamentos... O, o teu executivo ele não pode ficar em Porto Alegre e tu ir para a Europa para negociar. né? Ao mesmo tempo, eu acho que é bem interessante um presidente de clube ir negociar. Sabe? Então fica meio que um fica meio que um contraste assim, é, é, é meio doido o debate, tem, tem para os dois lados. Mas o... que eu, eu acho que o executivo uh, talvez, às vezes, ele fica meio sem função, ele fica um abraço para o Alain Carrion, que virou membro assinante aqui do VDG. Manda um abraço para Gustavo Fux, também no Pix. Pagores, arguei a direção de vez. Não conheço o campanhar, mas é conflitante o discurso e as atitudes. Vestindo o manto, tomara que ele vire o falcão, diz o Gustavo Fux aqui com a gente. Acho que o principal discurso é esse, né? Acho que a crítica é muito válida, tanto do Gustavo quanto de outros né? que estão falando aí no chat. O discurso, ele não bate. O discurso do mano, do Becker, do Barcelos, do Thomas, com a, o que o Inter está fazendo na reta final da janela, ele não bate. Ele não bate. Isso é um fato, né? Não é uma opinião, isso é um fato. Isso não está batendo. Temos mais recados também para gente botar na tela. A eleição tá mil, que tem de fake metendo pau é complicado, diz o Ademir Ness. Nem começou ainda, Ademir. Espera o final do ano aí. Vai ser pior. Já te acostuma aí que vai ser pior. Uh, o Brun Bruninho Ricardo. Arangues, eu acho que é um cara acima da régua, mas o Campanharo, não. Pode surpreender, sim. Ao menos chegou alguém. Ouvi hoje sobre o Diego Costa, atacante, sabem algo? Não ouvi nada, viu, Bruninho? E sou veementemente contra a contratação do Diego Costa. Já me posiciono aqui. Se tiver algum fundamento aí, sou veementemente contra. Acho que o Inter não deve contratar o Diego Costa. Mas não faria nem Só sentido, pra... né, Colar? Não faria nem sentido, se vem o Valência na metade do ano. É, eu sou contra o Diego Costa. E não faz sentido, de fato. Né? De fato, não faz sentido. Tiago Lazzarini, vi no chat gente criticando o Campanharo. E ao mesmo tempo pedindo para trazer o Quinteiro, que tá sendo devolvido pelo Júnior de Barranquilha. Aí querem me adoecer. Tu viu, cara? Que loucura isso, né? O Quinteiro tá indo embora do Júnior de Barranquilha. Um pau por mês pediu o cidadão para jogar no Inter. Está indo embora com três meses do Júnior de Barranquilha. Então, é uma questão que a gente. É, avisou aqui que seria meio meio difícil, né? da Do quinteiro no Inter. Não tem mais ah, chance vamos... nessa altura, né, Colar? De voltarem a cogitar esse jogador aqui, né? Depois do que aconteceu, né, Alexandre? Cara, não. Não. Aqui não. Não, o quinteiro não. A gente precisa dar um gás no Superchat que tem o um in-off, tá? A galera tá esperando a gente já no Google Meet, então vamos dar um gás aqui pra gente deixar em dia a nossa caixinha e ir lá para o in-off para a gente bater esse papo lá no Meet com os nossos membros VIP. Já sabemos que ele é fraco, mas e o salário, o custo? João Paulo, amanhã, no meia hora, ou né, nas redes sociais do Voz, a gente vai trazer, tá? Recebi a informação de última hora, aí, antes de entrar no ar. Não tenho maiores detalhes, mas prometo os detalhes para vocês aí é, durante a noite aí, tá? O Alex Aguiar que o Gustavo já fez gol no Grêmio, pela chapa em 2020, dentro da Arena, com assistência do glorioso Camilo. Pelo que eu me lembro, tem muita boa visão de jogo. Diz o Alex Aguiar. Não lembro desse gol, Alex. Vou olhar não, com mais fez, calma aí. Não, mas mesmo, eu, sem, eu não tô tirando onda com o, Alex, com o Alex Aguiar, né? Mas se fez do gol no Grêmio, então vem credenciado, né? Porque é isso que precisava, né? É isso que precisa. para... Nossa, fez gol no Grêmio, tá. É, é, é um baita reforço. Quantas vezes a gente já trouxe caras, né, que fizeram gol no Grêmio só, né? Teve vários que eu trouxe aí Exatamente. Vocês, né? no de 2010 para cá. Virão mais peças até o dia 4, anotem. O William Thomas, cabeça de Kinder Ovo, nos trará surpresas. E esse Roger Martini, estão falando, procede algo. Informação do empresário do jogador, eu confesso que não consegui apurar, viu, Thiago? Mas é um jogador que tá sendo disputado entre Botafogo, a princípio, né? um extrema. Não tem maiores detalhes, tá? Não tem. Lorenzo Melo, botou aqui e fortaleceu, né, no Superchat. O Thiago Rostin, o Inter simplesmente ficou sem banco. Não temos como disputar nada apenas com os 11 jogadores, sendo metade contestáveis no time titular. O que vocês acham que é o grande problema do Inter? Eu acho que mais do que ficar sem banco, não sei se vocês concordam, tá? Mas é a falta da competitividade interna com alguns jogadores. Alguns jogadores se acomodam no time, né? Tem um reserva dando luz alta, né? Para tirar do time. Olha, Patrick, não tem reserva hoje. Pode jogar o futebol mais horroroso que for, vai ser titular. É. Bustos, a mesma forma, René, a mesma forma, a abertura de meio campo ali está todo mundo meio igual, né, então ninguém se firma, ninguém concorre. Então, acho que, que é mais isso, né? Do que propriamente ter alternativas de segundo tempo, né? Pelo menos penso dessa forma. Ricardo Figueiredo, boa noite, VDG. Indignação não é perder. Afinal, apenas um vence os torneios, mas a postura da direção nas contratações e do time nos 90 minutos. Isso sim tem matado, diz o Ricardo. Concordo fielmente com o que está dizendo aqui o Ricardo Figueiredo. O Antônio Augusto, né? seu Guto, diz que o Brião sabe Grande, tudo, mas seu um pouco... Guto. Não, generoso ele. Um abraço. Dourado é melhor que os volantes que estão no Inter, diz o Zax Funi. Cara, eu acho que se o Dourado fosse tão bom como ele realmente é, e não uma memória viva na cabeça do torcedor do Inter, ele estaria aqui, teria uma barca melhor do que o Atlético São Luís do México, e teria um mínimo destaque no futebol mexicano. Eu duvido que vocês tenham visto algo sobre o Rodrigo Dourado desde que ele foi embora do Inter. Alguma coisa, alguma notícia, algum gol, algum desarme, alguma sequência de boas atuações, né, destaque no futebol mexicano. Ninguém fala nada sobre o Rodrigo Dourado. Né? Então, acho que é um jogador que já tinha passado o seu tempo, voltou mal da lesão do joelho, teve N oportunidades no Inter e também fracassou. Então, não, não vejo, sinceramente, essa saudade do Rodrigo não. Dourado. É, é, cara, assim, ó, a gente tem que passar dessa fase. A gente tem que passar dessa fase, sabe? De ficar enaltecendo o Rodrigo Dourado, de ficar enaltecendo o Patrick, o, o Edenilson, o preparador físico o Cristiano Nunes, o, o Flávio de Oliveira. Cara... O, ou, ou, o Inter contra, ou o Inter ganha um título e a gente larga isso aí de mão de vez, ou a gente tem que começar a enaltecer quem realmente faz falta, né? Um cara que faz falta se chama Fernando Lúcio da Costa, por exemplo, que já não tá mais aqui. Esse cara aqui faz falta para caramba. Esse cara faz muita falta, porque ele ganhou no Inter, porque ele levantou troféu, porque ele levantou taça, porque ele é um baita cara, porque ele sabia o que era vestir a camisa do Inter. Entende? Esse tipo de cara que faz falta. O Yarley faz falta para o clube. Entende? O Magrão faz parte para o clube. O Guinha Azul faz falta para o clube. Entendeu? Não, esses caras que pegavam e diziam que a gente tinha que baixar, baixar linha, que que insolente dentro da, do, do campo. Esse tipo de cara faz falta. Não, esses, esses, esses caras que, que viram, viram, viram as costas. Numa final de campeonato de Copa do Brasil, <laughs> ah, quase cara. Quase saiu um outro termo aí, quase. Meu quase Deus do céu, cara, sabe? Um cara que vira as costas numa final de Copa do Brasil. 70 mil pessoas no Beira Rio. Esse cara não pode fazer falta. Tiago Lazzarini, se todas as contratações do Inter fossem certeiras como o VdG quando contratou o Diego Brião, ah. já estávamos com as faixas. É o Baltazar da Rocha do G. Ah. Não vendemos nossos craques, não vendemos nossos craques. E essa contratação vai na conta do Conselho de Gestão, capitaneada pela Daniela Kramer, que apostou em Diego Brião né, como nosso grande reforço para a temporada. E nós não negociamos craques, tá? sem vou deixar claro aqui, a concorrência assiste. O Brião não está à venda, não está à venda. Vendo. Hum. As camisas delas. Tem Não, mais rapaz, dois pra gente rapaz, fechar rapaz, aqui, ó. Rapidinho, Colar, Só um abraço pro Thiago e dizer aqui, ó. Eu sou apenas um Márcio Mossoró ao lado do Rafael Sobes e do Fernandão. Só isso. Pô, por Márcio isso Márcio é, a galera é craquíssimo de bola assim. Tem o Márcio Mossoró hoje, pelo amor de Deus. Márcio Mossoró, que tem a melhor música da Guarda Popular. Ele é baixinho, é invocado. É invocado. O Mossoró é colorado. Bons tempos, Márcio. Ah, Marcelo Caetano, eu vou pular do Super Chat. Eu me nego a responder. Se alguém quiser responder, fica à vontade. Eu vou pular, o Marcelo. Um volante como jogador E faz falta ao time do Inter. O jogador E não faz falta ao Inter. Boa, tá bem. Foi, fosse bem. E o último, o Inter disputa a contratação do atacante da América do México com o Botafogo. Procede essa info? O empresário disse que sim, né? Até não tem o nome do atleta aqui, não o conheço, tá? Então, tô tentando apurar essa informação ainda não consegui nenhum detalhe a mais, tá? Mas é o. Cadê o nome do rapaz aqui, do jogador? Tu, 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 tu. E agora? Não veio o nome do atleta. Roger Martínez, 28 anos de idade. Não conheço, vamos trazer mais uma sequência. E é isso? Fechamos a nossa caixinha? Fechamos. Isso? Não? Fechamos? Então tá bem. Roger Martinez, então, atacante do América do México. Falamos mais sobre tudo isso no in-off daqui a pouquinho, Alexandre. Falaremos, senhoras e senhores, e também voltamos 12 horas e 30 minutos desta sexta-feira com mais informações, né, sobre Gustavo Campanharo, um volante, camisa 5 que está muito próximo de ser anunciado como novo reforço do Internacional. Beleza? Muito obrigado por todo mundo que esteve com a gente. Nos falemos, como diria lá, né, no interior. Um forte abraço para todo mundo. Tchau.